O FPA realiza processo seletivo 2012 neste fim de semana. Orelhões ainda são úteis, mas sofrem com vandalismo. Estudo revela que médicos estão mal distribuídos no território brasileiro. Esporte ajuda na inclusão social de deficientes visuais. Cirurgias sem cortes já são realidade em pacientes de câncer em São Paulo. Ji-Paraná cria espaço para abrigar materiais descartados pela população. Encontro traz a Belém apresentações e oficinas de artistas nacionais e internacionais. E conheça o trabalho da Orquestra do Teatro da Paz no bate-papo musical. Agora, no Nazaré Notícias. Neste final de semana acontece o processo seletivo da maior universidade do norte do país, a UFPA. A repórter Larissa Cristina tem mais informações. A prova da UFPA será realizada este ano na parte da tarde, das 14 às 18 horas. Os portões das escolas serão abertos com uma hora de antecedência. Os alunos devem levar o documento de identidade e o cartão de inscrição. Mais de 72 mil candidatos se inscreveram para concorrer a uma das 7.606 vagas ofertadas pela UFPA nos seus 180 cursos oferecidos em Belém e no interior do estado do Pará. Para a realização desta segunda prova do seu vestibular, a UFPA disponibilizou mais de 1.200 salas de aula em Belém e cerca de 800 no interior do estado. Larissa Cristina para o Nazaré Notícias. As chuvas vão se intensificar na Grande Belém neste mês de dezembro. De acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia, a partir do dia 20, as tempestades vão se tornar mais fortes e longas. Para as praias do Nordeste paraense, a previsão é a mesma. O índice pluviométrico deve chegar a 203 milímetros e ultrapassar em até 20% a média registrada. Mesmo com a grande quantidade de celulares em circulação no Brasil, os telefones públicos ainda são utilizados. Mas os orelhões sofrem com o vandalismo praticado contra este patrimônio público. Em janeiro deste ano, o número de celulares no Brasil chegou a mais de 175 milhões. Isso, segundo a Agência Nacional de Telecomunicações, a Anatel, responsável pela pesquisa, que revela que para cada grupo de 100 pessoas, existem 91 aparelhos de telefone celular no país. Em Belém, a situação não é diferente. O reflexo da preferência da comunicação móvel é visível, mas ainda existe um pequeno grupo de pessoas que não abandonou os tradicionais telefones públicos. Porém... Mas o telefone público aí, um, dois, três, quatro com defeito. Encontrar orelhões públicos não é difícil. Algumas áreas do centro da cidade chegam a ter até dois aparelhos por quarteirão, mas poucos funcionam devido à ação de vândalos. Com o surgimento do celular, os orelhões públicos estão cada vez mais esquecidos. A tecnologia é apenas um dos problemas para o desuso do telefone público. Um levantamento realizado pelo site de informações da UOL aponta o Pará como um dos estados no Brasil que mais destrói telefone público por ato de vandalismo. Aparelhos que servem de lixeiro, espaço para propaganda, pichados e até quebrados. Isso é verdade. Eu trabalho aqui na frente de manobrista, aqui no estacionamento aí. O pessoal vem fazer a ligação, aí, na hora de botar o cartão, né? Aí engole, aí, o rapaz escorrar, aí, o próprio rapaz que está usando quebra o telefone. De acordo com a operadora responsável pela manutenção dos orelhões, nos 10 primeiros meses deste ano, foram danificados por vandalismo, em média, 28% dos cerca de 30 mil aparelhos instalados nos 144 municípios do estado. Um prejuízo para quem usa os telefones públicos e tem a esperança de vê-los funcionando. A Agência Nacional de Aviação Civil, a Infraero e a Polícia Federal, que administram os aeroportos, vão reforçar suas equipes nos terminais mais movimentados do país. A Infraero deve contratar funcionários terceirizados para garantir atendimento adequado diante do aumento da demanda. O governo vai anunciar ainda a distribuição de cartilhas com informações aos passageiros desde o momento da compra da passagem aérea. O material também vai estar disponível no site da empresa aérea e de órgãos do governo. Um estudo divulgado pelo Conselho Federal de Medicina aponta a desigualdade na distribuição de médicos em todo o país.
Enquanto em alguns estados há médicos sobrando, em outros quase não encontramos estes profissionais. No país, a média é de 2 médicos para cada 1.000 habitantes, um número que seria suficiente de acordo com o Conselho Federal de Medicina. Seria, se não houvesse tanta disparidade entre a quantidade desses profissionais que atuam nos estados. Isso se dá por uma falta de política de incentivo do Estado brasileiro que o médico possa ir para zonas de difícil provimento, não é? Nós não precisamos de um aumento quantitativo do número de médicos no país. Nós precisamos é que haja uma melhor distribuição desses médicos. Em todo o país, são mais de 364 mil médicos divididos desproporcionalmente. Enquanto aqui no Distrito Federal são 4 médicos para cada 1.000 pessoas, na região norte esse número só chega a 1. E a desigualdade não para por aí. Também no norte, a maioria dos atendimentos são privados. Para cada 7 médicos, 6 trabalham em clínicas e hospitais particulares e apenas 1 na rede pública. Para o Conselho de Medicina, faltam políticas públicas que incentivem os médicos a ocuparem vagas, principalmente em lugares mais distantes. Essa política pública tem que ser não só a melhor remuneração, mas como condições de trabalho, uma carreira de Estado, condições de segurança, condições de que ele possa ter uma educação médica continuada, várias coisas que são apontadas há longo tempo pelas entidades médicas como necessárias para a fixação do médico. E isso é obrigação do Estado brasileiro de prover. E o estudo do Conselho Federal de Medicina mostra ainda que o Pará tem a segunda pior marca do país em relação a médico por paciente, aliás, por habitante. 0,83 médicos para cada 1.000 pessoas. Só no Maranhão, o quadro é inferior, com 0,68 médicos a cada 1.000 pessoas. A distribuição desses profissionais no estado também apresenta problemas. 56,5% deles estão somente em Belém. Um esporte praticado exclusivamente por deficientes visuais. Além de divertido, o goalball ajuda na inclusão social dos atletas e tem se transformado na paixão de muitos deles. O goalball é o único esporte mundial que não tem origem em outros esportes comuns, como futebol ou vôlei. Para praticá-lo, os deficientes visuais devem estar de olhos vendados e a prática esportiva depende muito da audição e do tato. O goalball ele é praticado no espaço que da quadra de voleibol. São 3 jogadores para cada lado, a quadra é totalmente demarcada, em relevo, porque a orientação vai ser tátil. Todo 9 metros de trás é um gol, que tem 1,30 m de altura. Eles jogam agachados e o objetivo é fazer gol e defender o máximo possível aqui dentro do gol. São 3 jogadores de cada lado, tem um pivô, o ala direito e o esquerdo. E a bola tem 1,250 kg, é bem pesada, e essa bola não pode ser jogada de forma aérea, é totalmente rolada pelo chão. A venda é obrigatória, assim como equipamento de segurança, porque essa bola é pesada e vem com muita força. Então, precisa de total proteção dos atletas. O goalball é um esporte paralímpico criado após a Segunda Guerra Mundial, com o propósito de ajudar na reabilitação dos veteranos de guerra que ficaram cegos. Foi assim que surgiu o primeiro esporte criado especificamente para pessoas com deficiência visual. Esse jogo foi apresentado ao mundo nas Paralimpíadas do Canadá em 1976 e desde então é reconhecido pela Federação Internacional de Esportes para Cegos nos 5 continentes do globo terrestre. O goalball, a princípio, é importante para a pessoa com deficiência visual, porque é um instrumento de organização psicomotora que ele tanto precisa, em decorrência da deficiência visual mesmo. Então, é uma maneira lúdica de organizar essa motricidade prejudicada pela falta de visão. Jéssica pratica o esporte há quase 3 anos. Ganhou o troféu destaque de melhor jogador em 2009 nas Paralimpíadas Escolares e foi prata nos Jogos Parapan-Americanos deste ano em Guadalajara. Guadalajara? Nossa, maravilhoso. Vamos dizer assim, como foi antes de Guadalajara, né? Quando eu li a lista dos convocados para Guadalajara, eu vi o meu nome, eu não sabia se eu chorava, se eu ria, eu não sabia para quem ligar. Eu não estava acreditando, porque eu tinha sido convocada já em julho, então nunca pensei que ia ser convocada para uma competição tão importante como essa. A atleta nem sonhava em ser prata nas Paralimpíadas de Guadalajara quando começou a jogar o goalball. Comecei em 2006 no atletismo, mas
Em 2009, tirei a minha melhor prova do escolar e eu passei a fazer parte do time feminino de goalball. A primeira competição foi em Brasília, de 10 a 15 de novembro. E lá eu já fui destaque. Então, já foi assim, amor à primeira vista. Hoje, tudo que ela aprendeu com o esporte é passado para os colegas. Tudo que eu aprendo lá, eu venho e passo para eles, porque a gente tem competição junto. Então, é muito bom um ajudar o outro para a gente ter um bom trabalho, não só na seleção, mas como no estado do Pará. O goalball, assim como muitos esportes, tem um papel social de inclusão. É uma excelente oportunidade de interagir com os demais, de mostrar o potencial físico, porque é muito difícil. A gente sempre até faz um desafio para que as pessoas que têm visão coloquem uma venda e vá jogar junto com eles, para ver o quanto é difícil. Isso aí melhora a autoestima, né? Aumenta o círculo social, o reconhecimento enquanto pessoa, da família, dos amigos, da sociedade. Eu digo que é um instrumento de cidadania. As empresas varejistas prometem repassar imediatamente aos consumidores a redução do Imposto sobre Produtos Industrializados, o IPI. A redução foi anunciada ontem e incidirá sobre os produtos da linha branca, como geladeiras, fogões e máquinas de lavar. A redução poderá chegar a 10%. Uma notícia animadora. Em São Paulo, o Instituto do Câncer começou a fazer operações sem corte em pacientes que não têm condições clínicas de enfrentar uma cirurgia convencional. O tratamento inovador oferecido pelo SUS também beneficia muita gente com tumores em estágio inicial. Se não fosse essa técnica inédita de eliminar tumores, sem nenhum corte ou dor, seu José poderia não suportar o procedimento de uma cirurgia de câncer de pulmão. Meu pai tem 4 pontos de safena, não pode já fazer mais cirurgias. O aposentado, que foi fumante há 30 anos, passa pela terceira sessão de radiocirurgia e garante estar tranquilo. Não é nada, nada. O Instituto do Câncer é o primeiro hospital público do país a adotar esta técnica, que beneficia pacientes que não podem passar por algum tipo de cirurgia. A sobrevida de um paciente com câncer de pulmão em seu estágio inicial, que não pode operar, tá? Gira em torno de um ano e meio, né? E porque esses pacientes não tinham boas opções não cirúrgicas de tratamento. E com a radioterapia estereotáxica, ou radiocirurgia, agora eles têm uma boa opção de tratamento curativo. O ex-presidente Lula, que faz um tratamento de câncer na laringe no Hospital Sírio-Libanês, em São Paulo, também irá passar pelo mesmo procedimento em janeiro do ano que vem, onde o paciente fica imobilizado em uma maca por pouco mais de uma hora, recebendo doses de radiação que atingem diretamente o câncer. É um tratamento altamente focado, né, que permite utilizar altas doses de radiação para destruir o tumor e, ao mesmo tempo, não atingir os tecidos vizinhos que estão ao redor. A técnica, segundo os médicos, é tão tranquila e segura que, após cada sessão, o paciente pode sair do hospital direto para suas atividades cotidianas. E ainda sobre saúde, 8 hospitais da região metropolitana de Belém acataram recomendação do Ministério Público Federal e se comprometeram a criar comissões de controle de infecções hospitalares. Eles também informarão à Agência Nacional de Vigilância Sanitária os índices de infecções encontrados. Outros 10 hospitais também foram notificados. 4 deles disseram cumprir a legislação, 2 não apresentaram informações claras e 4 não responderam ao questionamento. Um espaço reservado a materiais que a população não utiliza mais. A cidade de Jiparaná, em Rondônia, criou o chamado Ecoponto. Confira. O município de Jiparaná desenvolve desde 2007 o projeto Ecoponto, um local propício reservado para a coleta de pneus que são recolhidos na cidade e destinados ao viveiro municipal. Então nós temos uma estrutura lá que recebe os pneus de toda a cidade, né? Principalmente nessa época do ano, é uma preocupação muito, muito grande do secretário municipal de saúde, onde através da FUNASA, né, tem uma equipe que faz o recolhimento nas oficinas de pequeno porte. Agora as empresas, né, de grande porte da cidade, elas já destinam ao local.
O recolhimento dos pneus é feito em empresas de pequeno porte ou em locais onde a população tenta eliminar estes materiais, jogando-os nas ruas. Segundo o secretário municipal de meio ambiente, o projeto foi criado justamente para evitar a proliferação do mosquito da dengue. E a população muitas vezes, né, ou crianças, está jogando em algum local e sendo criadouros desses mosquitos, prejudicando a saúde da nossa população. Por mês, são armazenados neste local cerca de 20 toneladas de pneus. A dificuldade é não deixar acumular, já que este é o lugar propício para a destinação final. Para isto, o município conta com a ajuda de grandes empresas e do próprio agricultor, que os utiliza para fazer barreiras de contenção. Ele vai hoje para a queima lá nessas indústrias, né? Que é na fabricação do cimento, enfim. A fabricação destes pneus consome cerca de 70% da produção nacional de borracha e sua reciclagem é capaz de devolver ao processo de produção insumo regenerado por menos da metade do custo da borracha natural ou sintética. A Biblioteca Arthur Viana se tornará amanhã um espaço para as disputas do primeiro aberto de xadrez da instituição. Serão premiados os primeiros, segundos e terceiros lugares gerais, além de haver premiação nas categorias feminino, sênior e infantil. O evento inicia às 9 horas e a entrada é franca. As inscrições podem ser feitas no site da Federação Paraense de Xadrez. Confira agora outras dicas para o seu final de semana na Agenda Cultural. O Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, IFAM, realiza em Belém a exposição Ver o Peso. Para despertar as sensações táteis, olfativas e visuais do público, a exposição contará com recursos multimídia, imersão em textura, cheiros e texturas. Assim, o visitante terá a sensação de estar no próprio mercado. Hoje, o Grupo Experimental de Ópera Cantores em Cena apresenta o espetáculo Bastião e Bastiana. A ópera reúne clássicos da música como Mozart. A direção é de Madalena Aliverti. O Cine Líbero Luxardo exibe neste final de semana o filme Além da Estrada. O grupo de voluntário Hélio Oliveira realiza neste domingo o primeiro arrastão solidário com o grupo Arraial do Pavulagem. A concentração é na Praça Brasil, às 7 horas da manhã, e irá em direção à Praça Batista Campos. Um evento com mais de 30 anos, consagrado e inesquecível. O Encontro de Artes de Belém traz ao público da cidade mais de 20 músicos nacionais e internacionais para shows e oficinas. O Encontro de Artes de Belém, Enarte, é realizado desde 1973 pela Universidade Federal do Pará, por meio do Instituto de Ciências da Arte e Escola de Música da UFPA. O evento fala por si só, né? Há 38 anos sendo realizado. Foi uma idealização do professor Altino Pimenta, nosso grande maestro, né, compositor local, que foi professor da Escola de Música e quem fundou e quem teve essa ideia, né, do Encontro de Artes de Belém. Há 38 anos atrás ele idealizou isso na época do Círio. O Enarte elabora um intercâmbio entre entidades públicas e privadas e organizações ligadas à cultura. Se não fossem os nossos parceiros, esse evento não era possível realizar, né? A realização do evento é da Universidade Federal do Pará, da Pró-Reitoria de Extensão, do Instituto de Ciências da Arte e da Escola de Música, a qual eu sou diretora. Apesar da música ser o carro-chefe do 38º Encontro de Artes de Belém, o evento abre espaço também para a discussão de diversos temas de linha de pesquisa. O encontro que vai acontecer em diversos lugares da capital, como por exemplo, o Teatro da Paz. Os 7 principais palcos culturais de Belém irão oferecer aos participantes shows, óperas, mostras de filmes, exposições e produções acadêmicas. Durante os seminários do Enarte, a apresentação de trabalhos acadêmicos. Essa é a quarta versão desse seminário. As 3 outras versões, elas foram versões assim, mais locais. E essa versão ela tem um caráter nacional, porque nós tivemos a inscrição de vários trabalhos de seminaristas de outros estados brasileiros e a participação também de conferencistas de outros estados. A gente privilegiou dividir essa pesquisa em 4 eixos temáticos que representam 4
digamos assim, subcampos da grande área que é a música. Uma delas é a performance, a outra é a composição, a educação musical e a etnomusicologia, que essa eu acho que é a menos conhecida, mas que trata das músicas dentro dos contextos culturais de onde elas emergem. O 10º Festival de Ópera do Teatro da Paz está chegando ao fim. Para o encerramento, a Orquestra do Teatro preparou um grande espetáculo. No nosso bate-papo de hoje, você confere os preparativos e conhece um pouco mais sobre este trabalho. Comemorando 15 anos de história, agora no mês de dezembro, a Orquestra Sinfônica do Teatro da Paz já encantou muita gente com seus concertos. Para falar sobre a história dessa orquestra e os trabalhos que ela realiza hoje, nós conversamos agora com o maestro Miguel Campos Neto. Miguel, há quanto tempo você é regente da orquestra? Eu sou regente titular da OSTP desde janeiro deste ano. Agora você tem uma relação bonita com a orquestra, porque quando ela começou você estava lá, né? É verdade. Em 96, né, 15 anos atrás, eu estudava violino aqui em Belém, no Conservatório Carlos Gomes, e a Secult naquela época, inclusive o mesmo time basicamente que está hoje aqui, realizando esse festival, o Dr. Paulo Chaves, eles fundaram a orquestra e eu estava como músico, como violinista, na primeira formação da OSTP. Agora, é claro que tanto talento também conta com a participação dos músicos, né? E eu estou aqui, está aqui do meu lado, a Jéssica Sarmento, que tem apenas 15 anos. Jéssica, como você se sente sendo tão nova e já fazendo parte de uma orquestra tão grandiosa? Bom, me sinto muito bem, porque, enfim, faz parte da nossa profissionalização e eu aprendo com os outros, com os meus colegas, o que eu ainda não sei. Então, é uma troca de relações e favores muito grande. E qual a expectativa para o encerramento do festival? Bom, a expectativa é muito grande. Todo mundo está muito ansioso para o término do festival e fome do trabalho, mas todo mundo está muito feliz de ter participado. O trabalho está sendo compensado. Com certeza, está sendo muito bem compensado. Encerramento do festival, o que é que o público pode esperar da orquestra? A primeira coisa, eles vão ver uma orquestra de 100 músicos, uma orquestra muito grande, porque este festival contou com a participação de duas orquestras, a OSTP, a nossa orquestra profissional aqui de Belém, a Orquestra Sinfônica do Teatro da Paz, e a Orquestra Jovem Vale Música, da qual a Jéssica faz parte, né? Uma orquestra de jovens, um projeto social, uma coisa muito legal. Então essas duas orquestras vão se juntar para esse encerramento. Então é quase uma orquestra dupla que vai se ver. Então vai ser um espetáculo de proporções magníficas. E em termos de repertório, nós teremos mais ou menos o resumo da ópera, para se usar um termo popular. Nós vamos mostrar partes de cada um dos espetáculos que foram apresentados na sua íntegra no Festival de Ópera. Então terá trechos da Tosca, trechos de Carmina Burana e alguns balés também que serão dançados, que fizeram parte do espetáculo O Balé na Ópera. Então o público que não assistiu, que não participou do festival esse período, ele pode com certeza contar com o espetáculo? Sim, com certeza. A busca de ingressos foi muito acirrada durante o festival, então eu acredito que muitas pessoas que quiseram ver não conseguiram. Então um outro atrativo desse concerto de encerramento é o fato dele ser ao ar livre. Vai ser aqui na Praça da República, em frente ao Teatro da Paz. Então, todo mundo pode vir assistir, deve vir assistir. Os que vieram para o festival conseguiram os ingressos também devem vir assistir para relembrar o festival, como eu disse, é o resumo da ópera, né? De que horas o público pode vir conferir isso? A partir das 20 horas. Muito obrigada por participar do nosso bate-papo. Obrigada, Jéssica. E o Nazaré Notícias vai ficando por aqui. Tenham todos um excelente final de semana e até a segunda-feira.